Boa tarde. Homem tenta matar ex-mulher e o namorado dela. Polícia apreende travesti menor de idade com 20 quilos de maconha. Pais entram na justiça para conseguir vagas em creches públicas perto da casa para os filhos. Reta final para quem vai fazer o Enem. Estudantes vivem um turbilhão de emoções. Exposição inédita que usa geometria como tema desembarca em Vitória. E ainda, hoje é dia de música na esquina da Record News. Sexta-feira, 7 de novembro. Fora News Espírito Santo começa agora. Um homem tentou matar a ex-mulher e o namorado dela. Essa foi a quinta vez que o casal para na delegacia por agressão. O repórter Rodrigo Leal tem as informações. O francês Alexandre Gutierrez, de 41 anos, esfaqueou esta comerciante de 32 e o menor de idade na madrugada desta quinta-feira em Vila Velha. Esta é a quinta vez que o casal, junto há 11 anos, aparece na delegacia por conta de agressões. Apenas na última oportunidade, o francês foi preso por ameaça. Após 2 meses, ele ganhou a liberdade e tentou matar a companheira e o namorado dela na residência dos dois, em Barra Mares, Vila Velha. Ele recebeu alvará, o pessoal do consulado encaminhou ele para um hotel e falou que no outro dia ia comprar passagem, já para ele ser encaminhado para a França. Por volta de umas 3 da manhã, ele foi até a residência de sua ex-companheira, que era a antiga residência dele. Ele já tinha uma medida protetiva para não se aproximar da mesma e invadiu a residência, foi no primeiro andar, pegou uma faca, subiu para o cômodo onde ela se encontrava e deu de cara dela dormindo com seu atual namorado. E aí ele desferiu uma facada no lado esquerdo do ouvido, no braço, na perna e próximo aqui da costela também do lado esquerdo. E no atual namorado, que é um menor, no, na testa, né, na fronte. Nessa gritaria, os filhos acordaram, foram até o quarto e foram abraçar o pai, porque já havia uns 2 meses que eles não o viam. Nessa hora que ele se entreteve com os filhos, as vítimas correram, fugiram, pediram socorro para a mãe da vítima. A polícia fez buscas durante o dia, mas o agressor se entregou no início da noite. Todo mundo pensou que ele tinha fugido, né? A PM fez uma varredura no local, não encontrou, ficou em patrulhamento durante o dia todo, acionou a gente também do plantão aqui especializado, a Polícia Civil estava já informada, o delegado-chefe da primeira regional me informou que ele estava lá na delegacia e iria encaminhá-lo para cá. Segundo a delegada, o francês será autuado pela segunda vez, agora por tentativa de homicídio. Tentativa de homicídio contra ela baseada na Lei Maria da Penha e também tentativa contra do namorado. A polícia apreendeu na manhã de hoje em Vila Velha um travesti menor de idade que voltava de ônibus de São Paulo e trazia nas malas 20 quilos de maconha. A droga seria entregue a um casal que mora em Itapuã e também foi detido. Confira na reportagem de Francine Leite e Wagner Queiroz. As barras de maconha vieram dentro dessas duas malas de viagem. Quem trouxe os 20 quilos da droga de São Paulo foi um menor de 17 anos, uma travesti que socialmente usa um nome feminino. A travesti estava em um ônibus de turismo que faz viagens rápidas de excursões para compras em São Paulo. Após denúncias dos passageiros e investigações da polícia, o ônibus foi interceptado e quando a travesti desembarcou aqui em Vila Velha, foi presa em flagrante com as duas malas cheias de drogas. A apreensão foi às 6 horas da manhã neste posto de combustíveis do bairro Divino Espírito Santo, onde Alan Salustriano, de 34 anos, esperava pela droga. Ele também foi preso em flagrante. Segundo a Polícia Militar, Alan, que tem passagem por tráfico, venderia a maconha para outros traficantes. No momento que ela ia colocando a bolsa dentro de um Gol cinza, foi abordada pela Polícia Militar.
Na busca foi encontrado ali os 20 tabletes de maconha, sendo conduzidos tanto o dono do carro quanto a pessoa que estava fazendo o transporte. Alan mora em uma kitnet em Itapuã, onde a companheira dele, Kaline Matias, de 26 anos, também foi detida. Em casa, ela escondia essa quantidade de maconha. Na delegacia, eles negaram que estavam esperando a droga. Eu fui dar uma carona para ela. Ele tinha saído para comprar pão, encontrou com ela, deu uma carona para ela. Mesmo sabendo dos riscos, a travesti disse que transportou a droga por dinheiro, cerca de R$4.000. Simplesmente eu fiz porque eles estavam indo fazer umas compras. Então, quando eu fui fazer minhas compras, já me ofereceram isso, era onde que eu ia fazer as compras, entendeu? O local que eu ia fazer as compras. Eu falei, já vou fazer as compras, vai ser no local onde que eu tô, então eu vou fazer. Aí eu peguei e fiz. Mas eu sabia, se desse errado, o que ia acontecer. Eu sabia se desse certo, eu ia me dar de bem. Se desse errado, ia acontecer isso que aconteceu. O flagrante de hoje é bem parecido com um de semana passada, quando a polícia prendeu um homem de classe média que pegava malas cheias de drogas em uma rodoviária. Ele também morava em Itapuã. Grande parte da maconha que tem aqui no Espírito Santo, ela vem de fora. Vem até mesmo de outros países, Paraguai. Então, São Paulo é um ponto que vem várias pessoas. De São Paulo é um ponto gerador. As pessoas vêm para cá. E utilizam esses ônibus de excursão do Paraguai, de compras de São Paulo, com pessoas que, às vezes, não têm histórico criminal nenhum. Essa pessoa é menor de idade, não tem histórico criminal nenhum, mas que recebe algum valor em dinheiro para poder fazer esse tipo de transporte. Isso é comum, não só no Espírito Santo, como em outras partes do país, é feito dessa forma o transporte. Pais estão entrando na justiça para conseguir vagas em creches públicas perto de casa para os filhos. Esse é um dos nossos assuntos a seguir. Neste final de semana acontece o Exame Nacional do Ensino Médio, Enem. Além de ser a porta de entrada para as universidades federais, o Enem serve como certificado de conclusão do ensino médio. Fomos acompanhar a reta final, onde os alunos vivem um turbilhão de emoções. A operária nasce predestinada para trabalhar, na verdade. E o zangão também predestinado para a reprodução. Estudar e estudar. Esta é a única coisa que passa na cabeça desses alunos do terceiro ano do ensino médio em Vitória. São as últimas páginas da apostila. Afinal, a prova do Enem está batendo a porta. E para não perderem o ritmo, a rotina de aulas é puxada. Para muitos, vale a pena. Com certeza, fazer muito exercício, assistir todas as aulas, não faltar nenhuma aula e estar sempre buscando adquirir o máximo de conhecimento possível para poder, na hora da prova, a gente saber tudo o que precisa saber e conseguir nosso ingresso na faculdade. Na reta final de preparação para o Enem, Tamer tenta controlar a ansiedade. É bom dar uma relaxada agora na semana final para a cabeça ficar tranquila, para a cabeça ficar leve. É bom a gente fazer umas coisas que a gente gosta para não ficar pensando na prova e ir relaxado no final de semana, né? Esses alunos aqui fazem parte dos 8 milhões de candidatos que vão disputar uma vaga em universidades públicas no país por meio do Exame Nacional de Ensino Médio. Além de trabalhar em várias disciplinas, os alunos também precisam tomar muito cuidado e ficar atento com o lado psicológico. Afinal, para encarar 180 questões, mais uma prova de redação, não é uma tarefa para qualquer um. O emocional é tão importante quanto o conhecimento. Não adianta você ter só o conhecimento e na hora ficar super nervosa, tensa, ansioso e dar o famoso branco. As técnicas de redação ganharam prioridade para muitos nesta fase. Afinal, ela é o terror dos alunos. E nada melhor que umas boas dicas. A prova do Enem é uma prova que trabalha com temas de atualidades, né? Esse ano, pegando essa linha de raciocínio do Enem, você tem a questão que envolve o papel da mulher, a questão da mobilidade urbana, a questão do lixo e do consumo, a questão, né, da água, o programa Mais Médicos e a erradicação da pobreza com as cotas, que são bandeiras do governo federal, que é quem promove, né, a prova do Enem. Então a gente acredita que esses são temas muito possíveis de estar lá no domingo. O Lucas aproveitou a reta final para focar na disciplina que tem mais dificuldade. Na redação, assim, eu sempre tive assim, um pouco de dificuldade. Aí agora, tipo, na reta final, eu procurei, tipo, ler alguns temas, ler mais, procurar, assim, temas variados, sempre para tentar um pouco melhorar, assim, meu conceito e minha redação. Para
praticamente todos os alunos já sabem que carreira seguir. Eu quero ser médico, medicina. Eu quero seguir medicina. Eu quero fazer medicina. E o que não falta é esforço e dedicação para realizar o sonho. Meu objetivo é, se Deus quiser, o ano que vem, estar de vestido de branco, cursando medicina. Encontrar vagas em creches públicas perto de casa é um desafio para os pais. Na Grande Vitória, muitos acabam recorrendo à justiça para garantir esse direito às crianças. A Defensoria Pública está movendo ações contra os municípios que não cumprem a lei. Aos 4, 5 anos, essa turminha já sabe coisa que deixa muita gente grande de queixo caído. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na escolinha, eles fazem diversas atividades. Brincando, eles aprendem lições valiosas. As palavras, os números e a ler. De acordo com o Estatuto da Criança e do Adolescente, toda criança de 0 a 6 anos tem direito à escola pública e perto de casa, um lugar onde os pequenos são estimulados. O tempo inteiro você estimula a criança, tanto a fazer amigos, né, construir vínculos de amizade, quanto a construir regras. Mas, infelizmente, nem todos têm essa oportunidade. Há 2 anos, Jaqueline busca uma vaga para os filhos de 9 meses e de 2 anos na rede pública de ensino. Já tentou em Vitória e em Vila Velha, mas nunca teve resposta. Tive que largar o trabalho, ficar em casa cuidando deles, porque para cuidar de 2 crianças é muito difícil. Dos 92 bairros de Vila Velha, apenas 34 contam com unidades municipais de educação infantil, as UMEIs. Hoje, 10 mil crianças estão matriculadas e outras 6 mil estão na lista de espera. No início de 2015, o município deve ofertar cerca de 1.800 novas vagas, o que não é suficiente para suprir a demanda. A gente está nesse processo de identificação de espaços possíveis para aluguel. Existe também essa demanda das crianças de 5 anos que vão para o ensino fundamental, possibilitando aí uma média de 1.800 vagas para que a gente possa estar absorvendo essas crianças que ainda estão fora da escola. Para 2015 não vai ser possível suprir toda essa demanda. Não, ainda não. Depois da separação, a vendedora não pôde mais esperar. Precisou retomar as atividades e a saída foi colocar as crianças numa creche particular. Os gastos chegam a R$ 2.000. Eu não recebo para conseguir, né, sustentar esse padrão de escola particular. Divido eu e meu ex-marido a despesa, porque fica muito pesada para mim. No município da Serra, não é diferente. 10 mil crianças de 0 a 6 anos aguardam uma vaga na rede municipal. E como nem todo mundo tem condições de pagar pelo serviço, um caminho encontrado pelos pais foi entrar na justiça. Toda semana, cerca de 30 pessoas buscam a ajuda da Defensoria Pública do município para dar um basta nessa situação. Em setembro de 2013, foi ajuizada uma ação civil pública. Requeremos que se fosse concedida uma liminar para que o Estado e o município ofertasse as vagas da educação infantil para a população da Serra. Como resposta, a Prefeitura garantiu que 13 novos centros municipais de educação infantil devem ser inaugurados de janeiro a junho de 2015. Diante de um cronograma difícil de ser cumprido, no início de setembro, a Defensoria Pública da Serra pediu em caráter de urgência a reapreciação de uma liminar que obriga o Estado e o município a custearem o ingresso das crianças na rede particular de ensino, mas até agora nada foi feito. Cada criança cadastrada no município aguarda em média 3 anos por uma vaga, um tempo que para o defensor, pais e alunos não podem esperar. Esse dano se torna irreparável. A criança perdeu toda aquela fase de iniciação na educação, que para o nosso entender é a base da educação de qualquer ser humano. A Prefeitura da Serra informou que 3 mil novas vagas vão ser abertas nas creches do município até 2016. Tudo pronto para o show de Paul McCartney no estado? Esse assunto você confere depois do intervalo. Atenção, morador de Tararém, Vitória. Amanhã o bairro vai ser destaque no projeto Seu Bairro na Rede. As equipes de rádio, televisão e internet da Record News e Rede Sim visitam o local.
Participe e peça melhorias para a região. A Prefeitura vai estar presente e o nosso jornalismo vai ouvir você. É amanhã, a partir das 9h, na Praça José Luiz Coser, na Rua das Palmeiras. Record News e Rede Sim em Tararé, Vitória. Participe. Há pouco mais de 2 meses, um caminhão caiu no valão debaixo da terceira ponte. No acidente, a cobertura do esgoto foi destruída. E mesmo com vários pedidos dos moradores para fechar novamente o trecho, eles alegam que nada foi feito pela prefeitura. Uma cratera enorme e debaixo dela, esgoto a céu aberto. O mau cheiro é insuportável? É insuportável, porque além de já ter o valão ali, tem esse pedaço da cobertura do valão que caiu, né? Então, se torna mais insuportável ainda, que a durabilidade da passagem fica maior com o valão exposto. Esta é a situação do valão embaixo da terceira ponte na Praia da Costa, em Vila Velha. Segundo os moradores, um caminhão caçamba da prefeitura passava por aqui. Ele estava pesado e carregava entulhos. A estrutura não suportou o peso do caminhão e o resultado, ó, foi esse aí. O caminhão caiu dentro do valão e formou uma cratera. É proibido de carro passar, até carro pequeno, e o caminhão entrou da prefeitura e caiu aí dentro. Quer dizer, então, que esse caminhão é da prefeitura? É da prefeitura, isso. E mesmo assim? Nada resolvido, nada resolve. A situação está assim há quase 3 meses. O local foi isolado. O buraco é um perigo para quem passa por ali. Em volta dele, muita rachadura e pode cair a qualquer momento. O César mora em frente, está com medo, além de ter que suportar o mau cheiro que se intensificou. Assim como ele, outros moradores já fizeram várias reclamações da prefeitura, mas até hoje nenhuma providência foi tomada. Esse tempo todinho aberto aí, esse mau cheiro que a gente não está aguentando, não sei o que eles vão resolver. Bom, por nota, a Prefeitura de Vila Velha informou que, como está trabalhando na dragagem do Canal da Costa, a cratera embaixo da terceira ponte não pode ser tapada. Disse ainda que o concreto que caiu junto com o caminhão foi todo retirado do canal. O aumento das multas para infrações em rodovias federais é o assunto da nossa enquete da semana. E atenção, hoje é o último dia para você participar. Não deixe de dar a sua opinião, nós queremos saber. Você concorda que com o aumento da multa as infrações vão diminuir? Sim ou não? Vote e dê a sua opinião. O nosso site é o simnoticias.com.br. O resultado da nossa enquete você confere no Hora News, que vai ao ar às 7h. O estádio Kleber Andrade, em Cariacica, palco do show de Paul McCartney no Espírito Santo, recebe os últimos ajustes para a apresentação histórica na próxima segunda-feira. Palco, iluminação, os capixabas vão poder conferir de perto o mesmo espetáculo visto por milhares de pessoas em outros países. Toneladas de ferros e equipamentos. Obras em ritmo acelerado no estádio Kleber Andrade, em Cariacica, para o grande espetáculo. Um mega palco. A base já está montada. São 2.400 metros quadrados, do chão ao ponto mais alto, equivalente a um prédio de 5 andares. São 150 toneladas de estrutura metálica. Mais de 200 profissionais estão trabalhando na montagem da estrutura. Silvio nunca pensou que um dia iria trabalhar para alguém tão importante. Não tem dinheiro para ir ao show, mas está satisfeito por atuar nos bastidores. A gente nunca imaginou, né, que ia trabalhar para um show do Paul McCartney, né? Então, para a gente é uma grande honra poder estar cooperando, né? A montagem deve ser concluída até o fim de semana. Quem conhece o Kleber Andrade vai notar as diferenças. Para o show na próxima segunda-feira, o gramado será coberto por um piso especial. Na estrutura, terá 180 banheiros químicos distribuídos no campo. O local também terá bares espalhados por setor. Nós estamos pegando o Kleber Andrade e transformando numa pequena cidade, uma nova cidade, uma cidade que a gente pode chamar de cidade Paul McCartney. É a mesma estrutura internacional de Paul McCartney, do piso, do parafuso ao telão, isso tudo vem através da empresa do Paul McCartney. Aqui dentro do estádio, um forte esquema de segurança. Serão 350 pessoas envolvidas, fora policiais militares, guardas civis, municipais e também
Polícia Federal que vão estar agindo do lado de fora do evento. Aqui, a previsão é de receber de 30 a 35 mil pessoas para assistir ao tão sonhado espetáculo do ex-Beatle no Espírito Santo. 80% dos ingressos já foram vendidos. Até segunda-feira, os profissionais garantem um espetáculo de estádio para receber o público e o ex-Beatle. A chuva prevista para o fim de semana também não deve atrapalhar. Se chover como choveu na última semana, nós estamos preparados. Eu acho que é extremamente desconfortável, vamos rezar e torcer que a gente tenha um dia maravilhoso, como nós estamos tendo nessa última semana, para que as pessoas venham curtir. Enquanto o Paul não chega, o seu João vai trabalhando todo satisfeito. O Paul McCartney é o ídolo do passado, o ex-Beatle, e eu adoro muito as músicas dele. O show está marcado para as 21h. Um esquema especial no trânsito de Vitória para Cariacica vai ser montado para facilitar o acesso do público, com mais ônibus circulando, táxis e vans. No próximo bloco tem atração musical na esquina da Record News. Você não pode perder. Estamos de volta, sexta-feira de sol e muitas nuvens. Confira agora como fica o tempo na sua região na tarde de hoje. Máximas de 35 graus em Cachoeiro de Itapemirim e 30 nas demais regiões. Mínimas de 20 graus em São Mateus e 21 em Vitória. A geometria é característica marcante nas obras da Diálogo Geométrico. A exposição inédita desembarcou em Vitória. O carioca Luiz Dolino e os mineiros Carlos Muniz e Manfredo de Souza Neto levaram telas com essa linguagem para a Europa, África e América Latina. Visitantes de 11 países puderam apreciar as pinturas. Segundo Luiz Dolino, os três são adeptos do mesmo estilo e, apesar de seguir um padrão formal, cada um tem uma forma diferente de dialogar. Nós somos herdeiros dessa linguagem que expressa um pensamento matemático, eu diria, puro, mais limpo. E isso é uma coisa muito íntima do brasileiro, eu até diria. Se a gente pensar bem, por exemplo, nossa capital, Brasília, ela é fruto dessa mesma linguagem matemática e musical que nós tentamos expressar. Quem recebe a exposição coletiva é a Galeria Matias Brotas. É a primeira vez que ela será exposta no Brasil. Segundo a diretora da galeria, um dos artistas ajudou no processo. Lara explica que a escolha veio pela novidade. A exposição Diálogo Geométrico é uma exposição que aconteceu recentemente em Viena, na Áustria. E a partir do convite que a galeria recebeu da exposição que iria acontecer em Viena, nós resolvemos, dentro do cronograma de exposições da galeria, convidar esses artistas a vir pela primeira vez dentro da Matias Brotas com uma exposição tratando da geometria. Ao mesmo tempo que a exposição está tratando a questão da geometria, o próprio nome da exposição já diz, né, Diálogo Geométrico, a gente percebe que cada artista, trabalhando as formas, as cores, a linha, né, o próprio traço, ele mostra essa variedade, essa multiplicidade de possibilidades dentro da geometria. A Galeria Matias Brotas Arte Contemporânea fica na Avenida Carlos Gomes de Sá, número 130, Mata da Praia, Vitória. E como hoje é sexta-feira, é dia de atração musical, é dia da esquina da Record News. E a nossa atração é voltada para o público infantil. A repórter Priscila Cerqueira apresenta agora pra gente Nega Tata e sua turma. Boa tarde, Priscila. Boa tarde, Ana. Boa tarde aos nossos telespectadores. Olha, o Esquina da Record News de hoje está muito legal. Não dá para desligar a televisão numa hora dessa. Olha, música, dança e teatro.
tudo junto, reunido e misturado aqui para a gente mostrar para vocês hoje. Certamente você ficou curioso, né? Vamos ouvir então um grupo que veio lá de Cachoeiro de Itapemirim para fazer e mostrar a boa música e a diversidade cultural brasileira. Vamos mostrar Nega Tata e sua turma. Boa tarde. Eu vou te ensinar o shot da alegria que contagia. Eu vou te ensinar o shot da alegria, essa alegria já me contagiou. Eu vou te ensinar o shot da alegria que contagia. Eu vou te ensinar o shot da alegria, essa alegria já me contagiou. Tem gente de toda cor, nessa mistura o tempero é o amor. Tem branquinho, tem pretinho, amarelinho, moreninho, mulatinho. Tem gente de toda cor, tem gente de toda cor, nessa mistura o tempero é o amor. Tem gente de toda idade e tamanho, nosso lema é o respeito. Dá pra ver essa mistura aí todinha pelo figurino, né? Pelo figurino. É, o nosso projeto trabalha com a diversidade cultural. Nós trabalhamos com os ritmos brasileiros e a influência africana nas músicas brasileiras. Não só na música, mas também no estilo de se vestir, na comida típica do Brasil. Agora, para quem está em casa, a gente informar, é um projeto que começou em 2009, Projeto Sim. Viva Brasil. Projeto Viva Brasil. Nós trabalhamos com apresentações em comunidades carentes, hospitais, orfanatos. Nós já fazíamos esse trabalho antes, né, na minha carreira como cantora solo. E aí, no decorrer desse trabalho, eu fui conquistando um público infantil. Aí veio a ideia, né, nasceu a Nega Tata. Né, que é uma boneca, que ela vem trazendo toda essa parte da diversidade cultural, da música, da dança, do teatro, e é onde foi surgindo os nossos personagens. Gente, daqui a pouquinho a gente mostra os personagens, hein? Mas tem muito estilo musical diferente aí, né? Shot, chachado, vamos cantar samba, mais um? Samba, enredo. Samba. Vambora, então. Vamos lá. Vambora. Daqui ali, de lá pra cá, em todo lugar, Brasil é mistura, é cultura de um povo e não para de adorar. Eu sou brasileiro, eu moro num país tropical. Eu sou brasileiro, eu moro num país tropical. Seja no Amazonas, Espírito Santo ou Pará, tem gente adorando, tem gente louvando. Seja no Mato Grosso, em São Paulo ou Amapá, tem gente adorando, tem gente louvando. Aqui, ali, de lá pra cá, em todo lugar, Brasil é mistura, é cultura de um povo e não para de adorar. Eu sou brasileiro, gente, olha, ela não tá sozinha, não. A Nega Tata tem personagens. Vem pra cá pra poder mostrar todo mundo. Olha, tem gente de tudo quanto é jeito. Você é o quê? Eu sou a Camacherosa. Eu sou a Coruja Chica. Eu sou a Leozinha Zoeira. Eu sou a Zebra Zoeira. Eu sou o Galo Ganizé. Sou o LC2. Ah, ok. Então vamos mostrar essa diversidade cultural agora? Vamos lá. Mais música no Esquina da Record News. Onde ela chega, sua alegria contagia. E como é lindo o sorriso dela, sempre sorrindo na presença do Senhor. Sua alegria já me contagiou. Onde ela chega, sua alegria contagia. E como é lindo o sorriso dela, sempre sorrindo, espalhando muito amor. Sua alegria já me contagiou. Da Nega Tata, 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 o nome dela é Tata, Tata, da Nega Tata, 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 o nome dela é Tata, Tata, Tata.
gente tem muita música aqui, né? Mas esse grupo não para, não. Onde vocês se apresentam, por exemplo? Nós apresentamos em comunidades, orfanatos, escolas, em trabalhos de empresas privadas também e instituições. Vamos colocar mais um pouquinho para quem está em casa mostrar um pouco desse trabalho? Vamos lá, então. Qual música? Vamos lá, de Criança Feliz. Criança Feliz. Vamos lá. Dá para os personagens entrarem também ou não? Dá sim, vamos lá. Vamos lá, alguns personagens também. Música e dança e teatro, vamos lá. Vamos lá, então zoe zoeira, vamos lá, trazer um pouquinho da África. Zoe zoeira, zoe zoe, balança fazer zoeira. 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 A brincadeira começou e eu não posso dar bobeira. Quando a música parar, tem que sentar na cadeira. E nessa dança eu vou que vou, balança fazer zoeira. Na dança, na dança, na dança da cadeira. Zoe zoe, balança fazer zoeira. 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 Começou e eu não posso dar bobeira. Quando a música parar, tem que sentar na cadeira. E nessa dança eu vou que vou, balança fazer zoeira. Na dança, na dança, na dança da cadeira. Ok, gente, eles vão continuar aqui dançando. Mas antes, olha, só pra vocês ficarem com água na boca. Mas eles não terminaram. O grupo vai estar lá na pracinha de Itararé, amanhã no projeto Seu Bairro na Rede da Record News. Eles vão se apresentar na pracinha principal do bairro a partir das 9 horas da manhã. Vale a pena conferir, gente. Enquanto isso, eu vou devolver para a Ana, mas enquanto isso, eles vão ficar aqui cantando mais um pouquinho com a gente. Devolvo para você, Ana. A nega Tata, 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 o nome dela é Tata. Muito legal, hein? O Hora News Espírito Santo termina aqui. Outras notícias você confere ao longo da nossa programação e no Hora News das 7 da noite. Uma boa tarde para você, um ótimo final de semana e fique com um pouco mais de Nega Tata e sua turma. Record News, a líder em notícias. Quando ela chega, sua alegria contagia e com...